Você já se preocupou do seu poder não ser o bastante? Todo santo dia. O mundo precisa que você... que você vire alguma coisa maior. Na verdade, é bem legal lutar contra monstros. É só que... eu não sou muito bom nisso. Ah, qual é? É sério isso? Ai, meu Deus. Ferrou. Recuperem a carga. Sim, senhor. Sim, ela acha que você é a mãe dela. Tá tudo bem, tá tudo bem. Não, não. Que desgraça que é essa? Ela está com refluxo. Caramba, bebês têm refluxo? Oh, sério? Eu não fui feito pra isso. Como você consegue conciliar tudo? É, trabalho, filha... Sinceramente, não é fácil. Eles parecem monstrinhos de vez em quando. Puta merda! Faz o seu trabalho! Eu tô fazendo o que eu posso! Achem o bebê e me tragam ele vivo. Entendido, senhor. Cuidado! Não é hora de brincar! Pode descer agora, menininha! Wanda só vai parar quando capturar o bebê. Ela precisa de você. Isso aí! Ataquem! Não importa o que aconteça ou as consequências, Ultraman estará lá. E aí, vamos fazer isso juntos? Tcharam! Ultraman, a melhor babá do mundo. Ah!